paraíso te espera. Seja modesto, filho. Feliz Natal. Com licença, perdeu alguma coisa? Não, amigo, acho que não. Ah, está ela, é um espetáculo. Ai, quando vai aprender que não há futuro nas mulheres bonitas, hein? Futuro? Eu vou te dar o futuro. É. Daqui a 24 horas, no futuro, eu e a Temi vamos estar sentados na praia de um paraíso tropical planejando os próximos 50 anos da nossa vida. Isso não, é que é futuro. Não, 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 não. Sabe por que isso não é futuro? Por quê? Eu vou dizer por quê. Porque a beleza não dura 50 anos. Sabe do que precisa? Precisa de substância. É disso que precisa. Vai por mim. Olha, eu vou achar substância pra você. Eu sou muito bom nisso, muito bom. A Suelen do marketing. Ela tem umas pernas lindas, uma boa pensão e um plano de saúde. Ela é perfeita pra você. Eu sou comprometido. Só uma apresentação. Eu não preciso de apresentação, já achei o que eu queria. Para de querer me arrumar mulher. Tá bem. Eu tô falando sério. Tá certo. A Penny, sabe o Clifford? Ele é um cara muito legal, um cara perfeito, muito inteligente também. Você, estou louco por você. Ah, oi, oi, linda. É o Cliff, tudo bem? Oi, Cliff, como é que vai? Ótimo, olha, um feliz Natal. A Temi tá por aí? Não, eu lamento, não está. Tá, diz a ela que o voo sai à meia-noite. Ela tá sabendo disso. É que eu vou pegá-la às 10 horas, tá bom? Cliff, como é que você quer saber? De repente, devagar, de pé, sentado? É o quê? Ela foi embora, mas deixou um bilhete pra você. Eu vou ler. Querido Cliff, desculpe, mas não posso ir. Surgiu um imprevisto. Divirta-se. Ligue pra mim quando voltar. Com amor da Temi. Só isso? Só isso? É, quer dizer que ela não fala nada sobre a morte de um parente, da mãe dela tá doente, precisar de um transplante, nada? Como é que é? Não, a mãe dela está forte como um touro. Obrigado, Júlia.